E aí, Fran, tá comendo o quê? Ah, tá comendo carvo hoje, mano. Hoje tô comendo um pouco mais de carvo. Como eu falei na última vez, o Patrick tá fazendo uma estratégia que é um pouco mais menos extrema na hora de me carvar muito. Então a gente tá mantendo uma boa quantidade de carvo. Tô comendo bastante comida, mas não é quantidade de comida que eu costumo. Quando o Patrick fala que eu tenho que comer, o cara faz me comer muito. Agora é uma quantidade de comida que eu estou cômodo, me permite me treinar bem, mas conservando. Meu metabolismo vem acelerado, estou 20 minutos já de fome, mas faz parte do trampo e também nem vou para sentir, né? Aí, estou contando um pouco sobre o que estou fazendo, que o Patrick não me está dando em mim saltos sem carbos um montão de comida como salía, sino que é um pouco mais médio. Que me permite estar comiendo bastante, sentirme mejor en los entrenamientos, estar mejor de humor también. Pero siempre a los 10-15 minutos después de comer estoy con hambre, porque tampoco es mucha comida. Me ayuda a mantenerme bien acelerado. Y la novedad ahora es que él tiró mi cacho. Yo pedí por favor para él mantener 15-20 minutos de caminata en la mañana, porque yo gosto de salir a andar para pensar, para me despejar un poco. Eso también es lo que a Rafa hace mucho. Mas ele falou que não, eu tinha que comprar uma banana, então fui até o supermercado aqui, haver caminhado 12, 10 minutos de jejum. E agora, depois do meu treino de posterior, eu tenho que fazer 12 minutos da escada bem lento, pelo mais como finalizador do músculo mesmo, para esmagar o músculo, não para fazer cardio. É o final do treino. Claro, final do treino. Você já me viu fazer isso, Matheus. Estou contando que me sacaram o cardio também, porque meu peso seguia bajando, mantendo assim os 90 quilos. Então, nós queremos que o carbo entre um pouco mais, sem ter que comer mais, necessariamente, porque estou com uma quantidade de comida, não me sentir muito cômodo. Então, nada, a la manhã, igual, le pedi por fora fazer 15 minutos de caminhada, porque me encanta salir a caminhar, não me deixou. Pero fuimos con Marty a comprar una banana que me faltaban al super, así que unos 10-12 minutos habré caminado y tengo para hacer 10-12 minutos de escalera bien lento hoy después del entrenamiento de isquio y de glúteo, pero más para el finalizador y trabajo del músculo mismo como un ejercicio que como una sesión de cardio. Así que nada, gente, familia do YouTube, estoy aquí haciendo mi último vídeo aqui no Brasil con mi hermano Mateus. Vou anunciar para você que eu vou estar trabalhando com o Matheus já de uma maneira fixa. Ele mesmo vai editar os vídeos que eu vou subir. Vou conseguir subir 3 vídeos na semana, finalização, semana que vem. Además do vídeo completo do campeonato do final de semana. Vou estar gravando com meu irmão Lucho lá. E vou estar mandando o Matheus para que ele faça a edição. E depois a gente vai. Quando eu voltar no janeiro, eu vou fazer alguns vídeos também nas minhas férias para que vocês conheçam um pouco da minha cidade, da minha família. E acho que um dos vídeos mais durante o mês de dezembro e já janeiro vamos estar trampando com o Matheus. Eu quero fazer mínimo 2, 3 vídeos pelo mês para vocês, então pode sempre estar bem perto da mim. Se Deus quiser da minha preparação para o primeiro Olímpia, estou muito confiante que vou ganhar essa vaga agora de dezembro, gente. Gente, vou fazer meu treinamento agora depois de terminar os últimos bocados desta comida. Vou estar fazendo 3 vídeos. Este é meu último vídeo em Brasil com o Matheus, vou estar fazendo 3 vídeos mais allá desde Argentina. Esta semana después está a punto, después además del video del fin de semana del campeonato entero, estando allá en mi ciudad, Radatili, para que conozcan un poco más de mis vacaciones y mi familia y todo. Voy a estar subiendo 2 o 3 videos también allá, todo editado por Mateus, grabado desde Argentina, y después ya a partir de enero, como tengo que estar haciendo un trampo un poco más fijo, 2 o 3 videos por mes, para que puedan acompañar, si Dios quiere, lo que va a ser mi preparación para mi primera Olimpia. Estoy muy confiante de que lo puedo conseguir esa vaga, esa clasificación en diciembre. Así que, gente, nos vemos todos en Rosario. Por ahora, isquios y glúteos. Ese es este style de la mano de mi nuevo entrenador, my new trainer, Nicolás Bulliud. Voy a contarles más detalles sobre eso. Ustedes van a saber más sobre mi trabajo con Nicolás, sobre cuál es su papel, cuál es el papel de Víctor y cuál es el papel de Patrick. Cuál es el papel de Nicolás, el de Víctor en mis entrenamientos y cuál es el de Patrick. Por ahora, isquios y glúteos, ST. Nos vemos en Over.
hoje você vai ver um pouco mais do que eu estou mostrando muito no meu Instagram ultimamente, sobre o estilo do treino do SST, do Nicolas Voliu, o cara que vai estar fazendo meu treino a partir de agora. Vai ver que ele é muito específico na minha série de trabalho. São máximo dois, ele costuma fazer três, mas agora, para o momento que eu estou na minha preparação, faz só duas séries de trabalho por exercício. Vai ser como sempre, as primeiras séries vai ser só nosso aquecimento, mas também para ir aumentando a carga até encontrar na série certa quantidade de reps. Por exemplo, agora vai ser entre 8, 12, 10 na primeira série pesada, e já na segunda colocando alguma ferramenta de intensificação, de intensidade, como na cluster set, potenciando a contração negativa, positiva, algum drop. Então isso que faz que o treino seja mais intenso, um porcentagem metabólico mais alto e também mais curto, porque você é mais eficiente com a minha energia. Gente, agora sim, em espanhol e mais rápido para vocês que me entendem bem. Arrancamos acá en el sillón de isquio, un entrenamiento que me está armando ahora Nicolas Voliu, bien del estilo del SST de Patrick. Muchos de ustedes, si me siguen hace mucho, ya lo conocen. Básicamente él trabaja en tres series de trabajo por ejercicio, ahora vamos a hacer dos por la segunda etapa en la preparación de la preparación en la que estoy. Un entrenamiento hoy de isquio, tibiales y glúteos, entre 45 y 50 minutos, muy intenso, lo van a ver. ¿Cuál es la idea? Ir haciendo cargas progresivas, como siempre, no solamente para calentar, sino también para buscar una carga para empezar a trabajar. Series de trabajo, la primera va a ser por lo general una serie pesada entre 12 y 8, 10 repeticiones buenas, movimiento completo, todo lo que ya conocen, y después la segunda, ya antes de cambiar de ejercicio, con algún potenciador de intensidad, una herramienta, puede ser una cluster, un SST, potenciando contracción negativa, positiva, drop, lo que sea que tenga el menú de hoy. Nicolás ya me lo mandó, lo tengo acá, lo van a ver, gente, vamos. Hoje a gente vai demonstrar que o segredo tá no filmmaker e não na câmera, gente. A câmera do Matheus falhou pela primeira vez na sua carreira. Mas vai ser uma prova para nós e vai ver que não vai notar a diferença. Vai ser o vídeo mais incrível que o Matheus gravou. Vai ver. Gente, vou apresentar aqui oficialmente no meu canal do YouTube. Hoje vai dar-me uma mão aqui nessa série. Ana Paula, a treinadora não só da Miss Olímpia, mas também da atleta mais bonita do mundo, o Elis, que é a Martina. Martina! Verdade. Ana é uma pessoa especial pra gente. É uma treinadora que trabalha de uma maneira muito especial, conecta muito com seus atletas. E isso significa já não só uma parte muito importante da evolução da Martina, do seu time, do trabalho, mas também como pessoa, como amiga, significou que a Martina começa a se sentir em casa aqui no overall, e pra gente isso não tem preço. Ana, já sabe, eu já agradeci pra você, tu sabe o que você significa pra gente. E uma honra também ter você no meu canal aqui. Ai, obrigada. Pra fazer esse exercício ali comigo. Gente, Ana Paula, la voy a hacer cortita en español, la entrenadora no solo de la Miss Olympia, sino también de la huelga más linda del planeta, que es mi Martina. Ana, gente, no solamente está loca de mente, sino también que es una entrenadora excelente, conecta mucho con sus atletas, significó para nosotros una amiga y una familia acá en Curitiba, no solamente una entrenadora. Gente, primera serie de CT, primera serie de trabajo, vamos. Vamos, vai. Ei! Ei, duas. Só mais duas, vamos. Aí.
Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos, vamos. 1, 2, 3, 4, 5. Tá. E com uma carga que eu tenho que fazer, coloco, consiga fazer máximo 10, 12 reps, fazer 5, 10 segundos, 5, 10 segundos, 5, mesma carga, aí, temos 10 segundos para descansar, drop, a metade da carga, mais ou menos, tem que fazer as 5, 6, se eu consigo, com 5 segundos de positivo, sofrer aí, esmagrando bem, vamos aí? Gui, gente, outro cara sensacional do overall. Depois da série eu vou falar sobre ele. Vá. Bora, irmão. 1, 2, passa. 3, passa. Só você. 4, só você. 5, 5. Segura dentro também, também. 3. Foi. 4. Vambora! 3, bora! 4, mais uma! 5, 2, 3, 4, 5, 6, bora! Foi! 1, 2, 3, bora! Vamos! 4, mais uma! 5, 2, foi! Vambora, vai! Boa! 1, 2, 3, 4, 5. Quero mais! Vambora, pô! 1, 2, 3, 4, 5. Dá mais, Fran, dá mais, Fran! 1, 2, 3, 4, 5. Bora, pô! Vambora! 1, 2, 3, 4, 5. Esmaga! Esmaga embaixo! Mais um, mais um, mais um! Bora, esmaga embaixo, para! 1, 2, 3, 4, 5. Pela russa, pela Fran, pela todas. Todas. Ah, não é foda. 40 reps. 40 reps. Ou mais. Merda. Vamos aí. Tá. Bye.
Touché. Obrigado, Ana. Nada. E aí, Fran? Qual que vai ser o exercício agora? Ah, mano, agora aí, vamos fazer aqui uma perna curls. Acá são solamente duas séries de 12 repetições pesadas, mano. Aqui, ele cura uma só perna, são só duas séries de 10, 12 gaps boas. E já, vamos para a próxima. Um exercício pesado, um movimento pesado composto de glúteo. A gente vai fazer aqui na máquina. Eu gosto dessa máquina muito porque parece uma graça. Essa máquina aqui, Matrix, tem máquina overall. Vai ser a mesma coisa, eu preparo uma carga para fazer 10 pesadas e depois eu faço uma cluster. Vou aproveitar aqui a máquina esta que tem de glúteo. Tenho que fazer agora um exercício composto, livre de glúteo, em 2 séries de trabalho. Vou buscar uma carga para fazer 2 séries pesadas. E depois, uma cluster, mesma dinâmica de sempre. Na finalização, você prefere usar exercícios livres ou mais máquina? E agora, a minha finalização vai ser muito diferente de tudo que eu fiz na minha vida. Porque agora, como o Nicolas está trabalhando com a gente, ele vai estar sempre pendente do que o Patrick vai mandar-me para comer. O que eu estou usando também dos Danones. Tudo. E a partir disso, e do que ele vai estar fazendo o meu treino dia a dia. E todos os dias eu vou acordar, vou mandar check, vou receber uma dieta, vou receber um treino novo. Então a gente vai descobrindo junto. Mas pelo que o Nicolas já me falou, vai ser um treino muito básico, sabendo que minha comida vai estar muito baixa, minhas calorias, e vai ser só para fazer detalhe e encher os músculos de sangue. Ele estava contando aí, era o Chico, que a Matheus, que sobre los entrenamientos después te apunto. Mateo me pregunta si yo prefiero hacer las series pesadas, compuestos, y la realidad es que esta va a ser una finalización distinta a todas, una peak week, una puesta a punto. Porque Nicolás, a partir de lo que Patrick me mande, yo me voy a reportar cada día, pensando a partir del domingo la puesta a punto. Patrick me manda lo que como en ese día y a partir de eso y de mis necesidades, lo que Patrick quiera, Nicolás me va a ir mandando la rutina. Así que vamos a ir descubriendo juntos cómo va a ser esta puesta a punto, que va a ser distinta a todo lo que hemos hecho, pero mucho más específica que eso. Así es como me gusta hacer las cosas, y trabajando para gente como Nicolás y como Patrick, que respeto tanto, como me pasaba también, claro, en su momento con Vito también, que no puedo hacer más que hacerles caso y hacer en detalle lo que me dicen. Así que nada, vamos a descubrirlo y a divertirnos juntos, gente. Por ahora, quizás. Agora vai fazer. É? Agora é cluster. Ah, daí você vai. Ah, tá. Ah, o cluster. Agora tem 4, que fazer 5-5-5. 5-5-5. Então eu vou fazer com. Então, quantos segundos? Vou tentar 10. 10. Vou colocar 10 quilos mais aí. Agora eu estaria fazendo 8 normal. Sim. E aí, como você, vamos puxar 15. Tá, ok. Les cuento en español.
para cuando no Anash hicimos una pesada de 10 y ahora vamos a hacer con esa carga. Yo por lo general le podría hacer 10, 8, voy a intentar hacer 15 en una cluster con 3 de 5 con 10, 15 segundos de descanso para cada una. Uy. Vamos a avisar. Veamos si a último preciso hay un descansillo más. Vai, 2, 3, 4, mais 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vamos. Mais um, cinco, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, vai, vamos, dois, três, quatro, mais um, cinco. Obrigado. Movimiento antes de ir a la escalera al finalizador. Tres series de combinación de sillón de aductores y abductores. 12 más 12. Tres veces más. Último movimiento antes de hacer el finalizador lá na escada. Son solo tres super series. Da 12 más 12 reps ali na cadeira abductora. E abdutora, né? Ah, tá, o Matheus é meu professor agora. Um segredo para entrar tranquilos em Brasil durante o Mundial. Vengan el horario del partido. No hay nadie. Perdón, Matheus. Um olho aqui no treino, pelo olho no jogo. Esse cara tá trampando, esse cara tá se sacrificando pelo meu sono também. Let's go, let's go. Vamos, vamos, Matheus. Bueno, gente, estamos acá por hacer ya los últimos 12 minutos de escalera lento para terminar de trabajar bien el isquio y glúteo. La realidad es que muy contento con lo que va de esta preparación, con lo, todo lo que estamos trabajando acá, con todo lo que se viene. Con mucha ilusión de volver a mi casa por un mes, de competir en Argentina, de tener la posibilidad de ganar la vaga para mi primer Olimpia en frente de mi mamá, en frente de mi papá, de Marti, de mi familia, de todos. La verdad que nada, feliz. Feliz de tener esa publicidad, posibilidad, y agradeciendo cada santo día que me levanto acá en Brasil. E incluso agradeciendo más todavía los días más difíciles, porque hubieron días que fueron muy jodidos momentos.
siempre agradeciendo todas las oportunidades que tengo, de la más pequeña a la más grande. Gente, practiquen ser agradecidos, inclusive de las pequeñísimas cosas. Eso va a permitirles aprovechar mejor las oportunidades y también después sorprenderse más y agradecer más, porque si uno merece y agradece las cosas pequeñas es cuando empieza a ganarse las cosas grandes. Gente, estoy aquí para finalizar como treino com vocês, 12 minutos, como comentei para vocês na escada, para terminar de, para acabar de esmagar bem o posterior glúteo. E muito, muito feliz com essa segunda fase da minha preparação para a campeonato mais pontuado do ano. Muito confiante para pegar essa vaga para o Olímpia do ano que vem. Feliz com a possibilidade de fazer isso em casa, de fazer isso frente à minha mãe, frente ao meu pai, minha família, minha namorada Martina. É muito feliz com o trabalho que a gente está fazendo aqui, as possibilidades que a gente tem aqui para projetar para a minha carreira, e, mano, praticando ser agradecido. Agradeço cada dia que eu acordo aqui no Brasil, inclusive nesses dias que foram muito difíceis, porque emigrar assim do meu país, vir aqui, tem um momento que não foram fáceis, mano. Muito, muito passagem do tempo, meses que foram muito difíceis, que é muito foda, mas só agradeço mais ainda para esse dia difícil, porque, mano, quando você pratica ser realmente agradecido, incluso das pequenas coisas, primeiro que você vai aprender a desfrutar mais das coisas que estão acontecendo na sua vida agora mesmo, né? Vai viver sempre com a cabeça no futuro. Mas também, quando você começa a agradecer realmente no seu coração as pequenas coisas que a vida, que o universo vai dando para você através do seu trampo, através do seu trabalho, é quando você começa a merecer as coisas grandes. Então, primeiro que tudo, o que eu mais agradeço foi o resultado do Fitpira, porque só isso fiz que eu e o Patrick pudamos elevar minha preparação para o próximo nível. Vou demonstrar isso para vocês, por respeito para vocês, os brasileiros, por respeito a vocês, meus irmãos argentinos. Les vou mostrar, vou lhe mostrar a todos, meu verdadeiro 100%, meu verdadeiro 100%, todo o meu nível, e a fazer-vos sentir a todos orgulhosos de haber seguido todo este camino y empezar todos juntos. Vamos a comenzar juntos, todos, como mi hermano Mateus, que él sabe, feliz yo estoy de tener la posibilidad de comenzar mi trampo con él junto a ter o meu primero, nosso primero Mister Olímpico. 10 minutos de escada, descanso, e mais um dia aí para finalizar com a Martina descansando a família, mano. Muito feliz, obrigado Mateus. Tamo junto. Let's go. Let's go.